Maquiagem. Ah, cadê o cilindro de maquiagem? Produção. Ô, produção. Produção. Cadê o povo? Tem espelho na cara, viu? Eu vou falar isso no vídeo. Eu vou dizer. Galera, eu acabei de descobrir uma coisa. Eu fui passar, tava indo pra academia, né? Fui botar o sapato no pé e peguei o pó pra botar no sapato pra ficar chulé, né? Porque o chulé é brabo. Aí eu acabei descobrindo, por acaso, que a minha dona Maria tava usando o meu tênis pé pra passar no rosto, pra maquiagem. Aí a gente foi pra uma bela festa São João, por isso que ela tava correndo da chuva, porque só descia o tênis pé, né? Aí, esfia, eu tô lá dançando com ela, só um negócio assim, pode ser. Aí daqui a pouco, eu tô sentindo um cheiro, deixa eu gravar, cheiro conhecido, assim, né? Aí eu fui pegar no rosto, me deu uma tapa. Por que a pessoa vai estar nessa agressividade toda? Quando eu fui ver, tênis pé. Agora veja só, até onde é que saiu? E aí, galera, boa tarde. Quer dizer, boa tarde não, né? Porque eu não sei qual são o horário que vocês estão assistindo o vídeo aí. Posso ser que uns estejam assistindo pela manhã, outros pela tarde, outros pela noite. Não sei, né? A vida é essa mesmo, correria. Esse aqui é o primeiro contato que eu tô tendo com vocês aqui no canal. Nesse vídeo eu vou estar fazendo um unboxing da suspensão A que eu acabei de adquirir, da Tebão. Tem uma completinha, vem com sensores, cilindro de alumínio, é o bloco V3, sistema iSystem, que funciona no autoajuste e tudo mais. Eu vou estar durante todo o processo de instalação, tá filmando pra vocês, depois eu vou estar também explicando como é que funciona, como é que você usa todas as funções do controle, que é já o novo da Tebão, que é o InLED. Como todos sabem, o modelo, a versão antiga deles não era recarregável. Antes de tudo, vou estar me apresentando para vocês. Eu me chamo Thiago, esse é o primeiro vídeo do canal, então nosso primeiro contato. Não vai ser o único vídeo do canal, eu vou estar mostrando a vocês todo o processo de criação, conclusão de alguns passos do projeto de meu carro. Meu carro é uma Saveiro Cross 5. Atualmente ela tá com suspensão original, mas já foi equipada com a suspensão rosca Slim Performance da Tebão. Eu utilizo pneus perfil 40-205. Penso sim lá na frente trocar para um aro 18. Não é uma coisa que eu tenho plenamente certeza que eu vou estar passando para aro 18, mas é uma coisa que eu posso estar passando para vocês. Eu vou montar o som no carro. Não tenho nenhuma noção de como vai ser esse som, se vai ser um 2 graves com um só, mas enfim, vamos passar pro principal, que hoje o foco desse vídeo é fazer um unboxing da meu kit de suspensão A da Tebão. Vamos passar logo para unboxing. No final do vídeo eu vou estar passando mais informações, mas vai ser rapidinho também. Vamos lá, pessoal, essa é a caixa, meu kit da Tebão. Como eu falei a vocês, eu não abri. Assim que me entregaram, eu só fiz guardar, fazer essa filmagem para vocês. Eu tô curioso, tanto como vocês estão curiosos aí, para saber o que tem aqui dentro. Vamos lá, chega de conversa. Pessoal, esse aqui é meu kit de suspensão A. Todos os produtos que compõem o meu kit, eu vou estar mostrando um por um, como eu já falei pra vocês. Então não vamos nem perder tempo, né? Vamos mostrar logo o que vocês mais querem ver. A ponta de eixo. Essa aqui é a ponta de eixo da Tebão. Eu optei por escolher elas mesmas, adquiri elas. Ela tem mais ou menos, a chapa é bem grossa, tem pelo menos um dedo de espessura. Ela tem esse suporte traseiro, porque como todos sabem, a ponta de eixo, ela vai sofrer bastante por pressão, né? Parte interna. Aí como ela tem esse suporte aqui, já vai ajudar a ponta aqui. Ela tem uma resistência maior com esses esforços que ela vai estar sofrendo com o uso, né, do carro. Vamos passar aqui também para as mangueiras prensadas que eu acabei adquirindo, porque como todos sabem, tem a mangueira de PU e as mangueiras prensadas. As mangueiras prensadas, como vocês podem estar vendo aqui na especificação dela aqui, ó, elas resistem uma pressão de 2265 PSI. Ou seja, a suspensão A, ela exerce uma pressão sobre as mangueiras de 200 PSI. Então essa daqui resistindo 3265 PSI, é muito, mas muito difícil que você irá ter problema com uma mangueira dessa aqui. Elas já vêm já cortadas, já é colocado já os plugzinhos na Tebão mesmo, eles já mandam assim já. Não sei te dizer quantos metros de mangueira vieram aqui, mas quando eu for tiver instalando no carro, eu vou estar dizendo mais ou menos a vocês a metragem
acham que possa, não tenho como te dizer com vocês com certeza. E aí, vai eu já machucando o seu embrulho. Esse aqui são os amortecedores que vieram também no kit. Meu carro é um, como todos sabem aí, é uma Saveiro Cross G5. Todos sabem não, né? Que esse é o primeiro vídeo, então eu falei no início do vídeo. Esse aqui são os amortecedores dianteiros. Ele não é pressurizado a gás, os dianteiros, eles são a óleo. É bem firme pra puxar aqui, vai ser bem complicado. Mas esses outros detalhezinhos, como eu vou falando a vocês, eu vou estar mostrando a vocês durante a instalação. Eles são reduzidos, não sei dizer a vocês também quanto ele é reduzido, não sei informar vocês. Mas depois eu vou estar passando tudo isso pra vocês. Veio também os dois traseiros. Esses sim, eles são pressurizados a gás. Vocês podem estar vendo aqui, ó. Eu vou estar puxando eles aqui. Ó, eles vão subindo sozinhos. Vieram os dois amortecedores. Esse aqui é o cilindro que eu adquiri. Ele é um cilindro de, eu acho que é 8 litros ou é 9 litros. Mas acho que é 8 litros. Ele é optei por um cilindro de alumínio, é polido. Vocês estão vendo aqui, ele é polido. Ele é ótimo para suspensão a ar. E eu também optei por ele pelo fato de que quem usa suspensão a ar, já pesquisou aí, sabe, né, que a suspensão a ar, o ar quando é comprimido dentro do cilindro, ele acaba gerando água por causa da umidade. Então, um cilindro de alumínio com água dentro dele aqui, ele não vai estar oxidando como o que acontece com o cilindro de aço e de ferro. Essa oxidação que acontece num cilindro de ferro e de aço acaba levando sujeira do processo de oxidação que aconteceu dentro do cilindro. Ele gera sujeira, aí suja todas as mangueiras e suja também o bloco do sistema da suspensão, que aí acontece de o carro começar a baixar sozinho, subir sozinho. Alguns já sabem já. Meu carro também, eu optei por essas bolsas. Aqui são as bolsas da Tebão, como todos estão vendo aqui, né, descrição aqui da Tebão. Essas aqui são as bolsas fechadas. Meu sistema é de 10 mm. Essas aqui são as fechadas, serão usadas na traseira de meu carro, Saveiro Cross. Ela usa as bolsas fechadas na traseira. No caso aqui são 4, né? Duas fechadas na traseira e duas abertas. Como vocês podem estar vendo aqui, essas aqui são as abertas da Tebão. Essas aqui, ela tem os órgãos de vedação. No caso, ela vai estar sendo montada. A haste do amortecedor vai estar passando entre elas e vai estar saindo aqui. Aí tem esses órgãos, duplos órgãos aqui, são dois, para ajudar na vedação. Esse aqui é o controle em LED, que é o modelo novo da Tebão. Eles são controles. No pegar dele aqui, eu gostei da pegada dele. Gostei do material feito. Eu só achei que o material traseiro dele aqui, eu achei que arranha com muita facilidade. Eu acho que não dá pra vocês ver aí, que já tá até bem arranhado já. Tirando isso, tá bom. Ele tem um plástico, tá com um plásticozinho aqui. Ele é black piano aqui, por ele todo. Você pode controlar o tipo de iluminação dele, as cores que você quer que acenda aqui pelo Bluetooth, pelo celular. Depois, quando o carro tiver tudo instalado no carro, eu vou estar mostrando a vocês isso. É, e vamos lá, vou mostrar agora o bloco de válvula. Esse aqui é o bloco. E como vocês podem estar vendo aqui, ele é o iSystem do Tebão. É o de 10 mm. Não sei dizer muito sobre ele. Eu sei te dizer que como o meu sistema, ele é, usa os sensores de posição. Aqui vai estar conectado o chicote dos sensores de posição. E aqui é o cabo USB. No caso aqui é onde vai estar conectado o cabo de alimentação do controle, que o controle sem LED, modelo novo dele, são recarregáveis. Então, logo mais também vou estar, novamente vou falar aqui pra vocês, e é a última vez que eu vou estar falando esse vídeo. Quando o carro tiver instalado com todo o kit, eu vou estar explicando a vocês a funcionabilidade, a instalação, tudo passo a passo. Esse aqui é o chicote dos sensores de posição. Esse aqui é o chicote de posição. Vai ser usado na instalação dos sensores de posição do carro. Esse aqui é o cabo de alimentação do controle em LED. Pelo que eu andei pesquisando aí, pode estar usando um carregador de celular mesmo também para estar carregando ele no controle. Ele não precisa ser recarregado só com esse controle, ele pode ser recarregado com outros cabos também. Mas só que esse aqui é um cabo bem grande,
Você pode estar fazendo um negócio mais arrumado no carro, no painel, para ficar mais bonitinho. Eu também vou estar vendo essa possibilidade para estar fazendo no meu. Esse aqui é o filtro Flow, que eu optei por ele também. Esse aqui é o filtro Flow de alta pressão, é todo em alumínio. Pelo que eu andei pesquisando, os filtros tradicionais, que ele tem essa caixinha aqui, ó, de acrílico, não suporta a pressão. Tem muitas pessoas, muitos relatos que eu andei, pelo que eu andei pesquisando, de pessoas que teve um problema com esse filtro, não, com o filtro tradicional, o que é de acrílico isso aqui. Aí eu optei logo em pegar esse aqui, que é tudo de alumínio. Olhando assim e pegando também, ele aparenta ter uma ótima qualidade e resistência. Eu não sei quando eu começar a usar para ver se eu vou ter algum problema com ele. Mas se eu tiver também, eu irei passar para vocês. Esse aqui é os sensores de posição. São quatro. Tem dois em cada saquinha. Os outros dois estão aqui. Com ele, eu consigo usar o sistema inteligente da Tebão, que no caso é o iSystem, que no caso eu consigo erguer o carro e também consigo mudar de entre posições, da 1 para 2, da 2 para 3, sem precisar que o carro suba todo e depois desça para a altura desejável. E com ele também eu consigo usar o autoajuste, que no caso você botando peso no carro, o carro se ajusta automaticamente. Esses aqui são, eu acho que são os conectores para a mangueira prensada. Aqui vão alguns conectores das bolsas, talvez alguns conectores que vai ser utilizado no bloco de válvula ou no cilindro, não sei. Essas informações aí eu só vou estar passando para vocês quando eu tiver com o técnico lá para ele me passar certinho. Essas peças aqui, aqui é o pressostato onde vai ser utilizado no kit de suspensão A. Ele é conectado lá no cilindro através desse adaptador aqui também. Esse aqui são alguns parafusos que vai ser usado também na instalação do kit. E esses aqui, é o unibolzinhos que é usado na arte dos sensores. A arte é essa aqui, essa é a artezinha do sensor. Deixa eu abrir um aqui para que possa estar mostrando para vocês. Ai, Maria, tá ruim de tirar. Aqui. Olha ele aqui como é. No caso, ele vai ser colocado nas duas pontas da artezinha aqui, que no caso aqui são quatro artes, como são quatro sensores, cada arte em cada sensor. Aí vai ser conectado um aqui, outro na parte de trás. Um vai ser conectado. Aí um lado desse vai ser colocado na braço do sensor e o outro lá no eixo do carro. Processo de instalação. Irei mostrar como é que é usado tudo isso. Se caso eu estiver falando alguma coisa errada aí, vocês podem estar me corrigindo. É meu primeiro kit de suspensão A, eu tô falando baseado nas pesquisas que eu andei fazendo. Então, qualquer erro, comentem na descrição do vídeo, que eu irei estar fazendo outro vídeo corrigindo os erros que passaram alguma informação errada aqui para vocês. Eu já mostrei a vocês as bolsas, a ponta de eixo, o bloco de válvula, o chicote dos sensores, filtro de alta pressão, cilindro, compressor. Esse aqui é o compressor, o Flow, o 444, vocês podem estar vendo aqui que é o Flow. Eu escolhi o preto. Deixa eu ver se tem as informações técnicas aqui. E não sei se vocês estão vendo aí, mas eu vou tentar mostrar aqui. Não sei se vocês estão vendo, mas é o 444 C-Power da Flow. Eu pretendo futuramente estar comprando outro, quero estar usando dois no meu kit de suspensão A. Eu acho que basicamente só isso. Já mostrei tudo que vem no meu kit pra vocês já. Na instalação, eu vou estar fazendo alguns serviços de corte no meu carro. Básicos, mas vou estar fazendo. Aí eu vou estar passando pra vocês tudo isso certinho, eu vou estar filmando. Eu pretendo também explicar a necessidade de eu estar fazendo um corte, algum outro tipo de retrabalho no carro. E vamos nessa.
Caso de dúvida, qualquer coisa, só comentar aí embaixo. O vídeo não acabou, vou estar passando algumas informações importantes para vocês. E vamos lá, vamos nessa. E aí galera, tive que retornar aqui, fazer a finalização do vídeo, porque infelizmente o cartão deu problema. Eu nem curtia a finalização do vídeo. Aí eu tive que regravar tudo de novo. A gente tá em processo ainda de edição aqui, se vocês podem ver aqui. Deixa eu mostrar aqui. Menino bom ali tá meu editor. Aí deixa eu dar um zoom aqui pra vocês verem. Estamos editando os vídeos lá. Aí eu tive que voltar e editar a finalização. Fazer os agradecimentos, né, dos parceiros do canal. Até Bom Salvador, tá sendo um patrocinador muito importante para o canal. Fiz a compra através dele, estão dando maior apoio. Eles estão me ajudando muito, até em questão de detalhes do canal. Coisas que era para eu somente estar resolvendo, mas eles estão me apoiando, estão me ajudando também. Com tudo isso, a garagem 88, que é a oficina que vai estar fazendo isso. Saúde, saúde, meu garoto, saúde. Enfim, a garagem 88, que são eles que estão responsáveis pela instalação, e a Custom Garagem, a oficina responsável por estar fazendo a customização do interior do meu carro. Quando eu falo interior, não estou dizendo a vocês forro de banco, essas coisas não. Arrumação do cilindro, compressor, essas coisas que eu tô com as ideias em mente aí. Mas eu também vou estar pedindo ajuda de vocês para estar comentando aí nos comentários aí no vídeo abaixo a opinião de vocês, o que vocês têm de ideia assim para mim, que desejam ver que eu faça no carro. Podem estar comentando que todas as ideias são válidas. Deixa eu ver se eu tô esquecendo alguma coisa para não ter que gravar outra finalização de vida. Ah, que vocês não esqueçam de compartilhar o link com os seus amigos, dar o like e se inscrever no canal e acionar o sininho, né? Que isso aí é muito importante para o canal. E sempre que eu estiver lançando vídeo novo no canal, vocês vão estar recebendo a notificação do vídeo novo. Assistam por completo, né? Não fique pulando o vídeo não, porque isso aí também não me ajuda muito não. Valeu!